Maria Antônia e José Milton chegaram cedo para garantir lugar no restaurante popular. Durante 5 anos, a rotina deles é a mesma: almoçar no restaurante onde eles se conheceram. Maria Antônia conta como foi. Eu estava na fila e ele também estava na fila. Daí o professor tinha falado para ele que eu era uma mulher sozinha e queria arrumar um companheiro. Aí ele chegou perto de mim, pegou no meu braço, eu peguei no braço dele e colou. Comer no restaurante está sempre nos planos do José Milton, por 2 motivos. É barato também, apenas R$ 3. E também o senhor falou que não gosta de lavar louça. Ah, ele não gosta não. O casal já estava animado porque sabia que o cardápio de hoje foi especialmente preparado. A gente sempre procura fazer algo que agrade a população em relação à data. Então hoje a gente tem peixe, tem a batata sauté, tem o bombom de sobremesa, né? Para ficar próximo a um cardápio de Páscoa mesmo. Na fila, esperando pela refeição especial, tinha idosos, trabalhadores e estudantes. O que o senhor achou do cardápio de hoje? Bom. Ótimo. Muito bom. Muito bom. Tá ótimo, hein? O nosso objetivo é atender prioritariamente as pessoas em segurança alimentar e nutricional, né? Que necessitam do restaurante para poder ter uma alimentação adequada. Porém, é aberta a toda a população que desejar vir conhecer. O principal público do restaurante são os idosos. Além da alimentação, eles aproveitam para colocar o papo em dia. Olha só, pessoal, o cheiro estava tão bom que eu não consegui resistir. Eu já fui ali pegar a minha bandeja e agora vou deixar vocês aí em casa com água na boca. E o cardápio especial estava uma delícia. E essa não é só minha opinião, não. Tá muito bom, fiquei satisfeita.